Tudo bem com a senhora? Pode falar um minutinho? Oi? Pode falar um minutinho? Pode, opa. Se quiser subir, pode subir. Vocês moram aqui, dona Lúcia? Não, a gente mora em Augusto Correia. Vocês moram em Augusto Correia? Aham, só pra gente vir passear aqui mesmo. Ah, se o final de semana que a gente vem passar aqui. A gente vem pra cá pra comer um peixinho, pra comer, né, um marisco. Sim, seu Zeca, há quanto tempo que o senhor já vem pra cá? Trabalho uns 7 anos. Pra cá, pra Prainha? É, tem ótimo. E como foi que o senhor chegou aqui? Não, vim passear e achei um ponto isso que bom pra passar o final de semana, né? E aí, fazer um rancho. Aí fizemos um rancho. Todo final de semana, passei sábado e domingo aqui. Sexta, sábado e domingo. É. Aí vem uns amigos pra cá, de Bragança, em Belém, e fica aí com a gente aqui. E é que é um lazer muito bom pra gente. Vocês dormem aqui também? Dormem, tudo. E não tem perigo? Não, não. É boa. Sem bagunça, negócio de som, todo tipo de café. Isso tudo é daqui da praia. E que hora vocês pescam isso? De madrugada. Vai conhecer um pouquinho a praia. Tá bom. É pra lá, pra outro lado. É, pode dar uma volta lá, tá? A dona Lúcia falou, a maré ainda está baixa, a partir de 1 da tarde começa a encher. Mas olha, essa visão e essa tranquilidade que tem aqui a prainha, vale todo o esforço de enfrentar esse caminho que vocês viram aí ao longo da matéria. Música.